A girafa. Como que é girafa? Girafa. O elefante. Elefante. O urso. Urso. Macaco. O macaco. O leão. Olha o leão. Como que o leão faz? Que leão forte. O hipopótamo. A zebra. Crocodilo. Crocodilo. Quem é esse? Zebra. Quem é este? A vaca. O cavalo. O cavalo. O porquinho. O porco. O galo. Como que o galo faz? Cacaracacá. O pintinho. A galinha. Galinha. Ovelha. Ovelha. Vamos pular pro próximo. A tartaruga. Tartaruga. O peixe. Peixe. O gato. Gato. O cachorro. Cachorro. E o coelho. Coelho.